Vamos falar dela? Celulite! Sim, mais com a doutora Isabel Martinez. Tudo fica mais simples. Feliz ano novo! Pra você também. Tudo bem? Passou bem as festas? Tudo bem, graças a Deus, você. Também. Tá bonito. Muito obrigada. Oh. Duas, macacão. Gostei. Como macacão é gostoso, né, Josá? Adoro macacão. Agora, celulite a gente já não gosta. Não. Ai, não. Não. Você parece viu? Um pau de macarrão. Parece um pau de macarrão. Você viu, né? Celulite. Dá vontade de fazer isso, né? Celulite, pra que te quero? Vamos lá. Aqui, ó. Assim que a gente tem que tratar a celulite, viu? Vamos lá. Rê, hoje eu gostei muito do tema, porque todo mundo promete no começo do ano alguma coisa de diferente. É verdade. Não é verdade? É verdade. E a celulite, como tá debaixo da calça jeans, a pessoa fala assim, ah, por último eu cuido de você. E talvez ela possa te ajudar a cuidar não somente disso, mas também de várias outras coisas. Sim. Porque você vai ter que fazer uma pequena mudança de hábito, na realidade, criar hábitos novos para um ano novo. Tá. Faz né? sentido. Nessa época, no dia 7 de janeiro, é a hora. Não é? Vamos ver a primeira imagem. Vamos lá. Então, para as pessoas poderem entender um pouquinho em casa, de forma simples. Aqui eu tenho uma pele lisa, ótima, sem celulite. Você vê aqui, ó. A minha parte de gordurinha, ó, minhas bolinhas de gordura estão aqui tranquilinhas, homogêneas, não mexeu na minha parte superficial. E essas traves, olha, elas estão quietinhas, anguladas. Eis que temos uma vida, alteramos o hormônio, comemos coisas que não devemos, nos estressamos, engordamos ou às vezes não engordamos, mas comemos coisas que nos geram processos inflamatórios. Eis que acontece o quê, ó? Eu aumento o número de células de gordura e elas começam a esticar estas traves. Formam-se mais traves e isso, ó, exatamente, ó, é a ondulação que a pessoa fez do lado de fora. Todo mundo tem celulite? Vamos dizer que 99% das pessoas, a maioria das pessoas. A diferença é o grau, porque quando você tem um grau mais elevado, você vê mais facilmente. E quando não é tão elevado, você não vê muito. Você sabe como é que você vê? Fazendo um exercício assim, ó, você que tá em casa. Chega na frente do espelho, bota as perninhas, olha atrás e contrai. Se você contrai o bumbum, você vai ver que começa a ter algumas bolinhas e na parte posterior da perna também. Aí sim você vai ver, ah, eu tenho um grau de celulite leve, que é só a contração que você observa mais. Já tem gente que tem a celulite... Sem fazer a contração. Exatamente isso. Tá. Temos outra arte, né? Temos. Vamos ver. Ó, grau 1 é aquela que você não vê muito, você só vai ver quando você contrair. Grau 2, a mesma coisa. Já o 3 e o 4, você vê muito. E, gente, eu vou chamar a atenção para todas as pessoas, independente da idade. O grau de celulite 4 e 3 é aquela que você não imagina, Rê, mas as pessoas sentem dor. Dói. Dor. Então, você que tá em casa, tá? O que, que acontece? Você começa a sentir dor, cansaço, você fala, nossa, tá doendo, eu sinto. Sabe quando você senta e começa a sentir uma dor aqui nessa parte posterior? Nossa, tá doendo, eu pressionei, doeu, sente um pouco mais de cansaço? Isso pode ser o sinal da sua celulite. Pacientes que têm graus elevados, elas podem apresentar dor e dói, porque tá inflamado, então dói. Nossa, e tem tratamento pra essa dor? Tem. Tem sim, tem. E é justamente isso que eu tô aqui segurando pra você poder fazer em casa, porque a ideia hoje do programa até é, não é eu falar sobre tratamentos que você vai fazer na clínica, é o que você pode fazer em casa com pequenas mudanças de hábitos. Aqui a gente vai dar uma palhinha, né? Que você tem à mão, que é muito tranquilo, então não é uma coisa que você precisa de grandes coisas, mas tem que acreditar na mudança de hábito. Claro. Vamos então aos objetos. Vamos lá. Então, Rê, ó, vou começar... Porque todo mundo deve estar pensando nesse... É. Como é que você falou? Pau de macarrão. Pau de macarrão, isso mesmo. Gente, parece um pau de macarrão. E olha que interessante. Ele é feito desta forma, ó. Eu tenho duas hastes e aqui no meio, ó, eles giram independente, ó. Olha que legal, ó. Tá vendo, ó? Eu posso girar independente. Pode ver que tem uma ventosa. O que que acontece? Quando eu pego ele com as duas mãos, então me dá uma estabilidade maior até de fazer a massagem. Passo meu creme levinho em casa e faço isso, ó. Eu vou, até vou fazer dois tipos de exercício agora, né? Eu vou exercitar o braço. Você já exercita o braço
E ó, e trata, olha como é que eu consigo tratar. Ah, doutora Isabel, e a parte posterior? Gente, tudo se resolve. Tudo se resolve. Você senta, ó, e faz o exercício. Faz a massagem. E ó, por incrível que pareça, dói, tá? Eu passei porque eu tenho um pouco. Faz forte? Você pode fazer de média forte, vai depender da sua dor. Porque, por exemplo, eu aqui não sinto nada. Mas, por exemplo, aqui, ó... Já sente. Eu já sinto dor. Onde que eu compro e quantas vezes por dia ou por semana isso eu faço daqui essa você pode fazer, se você tiver tempo, você pode fazer todo dia. Tá. Tá? Ah, e hoje eu quero fazer. Todo dia você pode fazer. Por não tem problema. Tempo? Ah, eu fico lá uns minutinhos que eu tenho, 10 minutinhos, 5. Fazendo. Isso. Ah, eu posso fazer mais de uma vez ao dia? Posso. Posso chegar lá, faço a minha massagezinha e passo o meu creme. E onde eu compro? Isso daqui você acha na internet. Mas como é que eu procuro? Rolo, rolo de... Rolo? É, assim mesmo. Dá lá agora na internet, assim. Rolo massageador de celulite. Rolo massageador de celulite. Isso. Levinho. Levinho. Tá. Nunca tinha visto. É muito legal. Nunca tinha visto. E aí, que ó. Aí, esse você já tem tinha esse, visto. Esse já tinha visto? Já. Então, esse daqui, por exemplo, ó, eu não tô com tempo de fazer massagem. Você pode comprar esse, que facilita pra você passar seu creme. Então, em vez de você fazer o seu creme, tá? É, passar o seu creme somente, você utiliza ele para ajudar a passar o creme já fazendo uma leve massagem. No pós-banho? No pós-banho. Tá. Que até você chamou atenção para uma coisa muito importante, gente. A Rê falou uma coisa legal. No pós-banho, por quê? Porque quando você sai do banho, a sua pele, você vê que ela tá levemente, às vezes, vermelhinha, vai estar com vasodilatação. Então, penetra melhor. Né? E aí passa o creme e desliza. Aí você passa o creme com massageador. E, ó, e desliza com o massageador. E esse aqui, ó, olha, posso fazer aqui, claro. Você errer? Ó. Suave, gostosinho. Suave. E esse eu acho onde? Entendeu? Isso daqui também na internet. Chama massageador. Massageador. Você olha, ó. Olha igual, tá? Ó, ele não machuca, ele tem, ó. Ele vai. É. Tá vendo? Tem uma borrachinha que não machuca. Tá? Perfeito. Esse aqui é um outro modelinho. Que cabe a mãozinha, tá vendo? E só que ele, ó, são roldanas. Pode passar, Rê. Gostoso, gostoso, doutora. Super gostoso. E você pode usar até pra fazer massagem nas costas, tá? Não tem problema nenhum. Esse também você pode utilizar como esse daqui, ó. Pra ajudar a passar o creminho. Tá, mas o mais tá? eficiente é eu o... Eu gosto muito desse. Rolo anti-celulite, é isso? Isso aí. Tá. Tá, eu gosto muito desse. Só que o que, que acontece? Às vezes eu não tenho muito tempo, eu uso esse aqui diariamente depois do banho ou esse, porque eu tenho os dois. Então, só pra virar uma rotina legal, pra fazer coisas diferentes, sim, com um creme pra celulite, tá? Tá? Eu trouxe um creme só pra exemplificar, mas tem um monte de creme por aí, creme anti-celulite. Tá. E antes que as pessoas me perguntem assim, ai, creme, doutora Isabel, ajuda? Sim, ajuda. Você pode ver que tem alguns cremes que você passa, fica vermelha a pele, aquece... Isso é a propriedade do creme, ele tá, tá pra fazer exatamente isso, tá? E as ervas? Muito bem. Aí, Rê, o que que acontece? As pessoas, às vezes, falam assim, como é que eu faço na minha mudança de hábito? Bom, gente, a realidade é assim, mudar um hábito, criar um hábito novo, né? Vendo o que você vai fazer dia a dia e o que você coloca na sua cabeça como prioridade e importância, né? Então... No grau do que se trata ou do que se piora uma celulite, sal, açúcar e farinha branca, eles dão mais celulite. Principalmente sal porque eu vou gerar mais edema. O açúcar porque eu faço obliquação, eu inflamo o meu paciente. Então eu trouxe uma dica muito legal, porque eu fiquei estudando em alguns livros, de troca. Então o que, que você pode trocar pelo sal? Você utiliza muito sal porque você precisa melhorar o seu paladar. E nada mais justo do que você melhorar o seu paladar com que? Ervas. E algumas até são anti-inflamatórias. Então, eu vi vários livros que mostravam o quê? Pegue, tire o sal, uhum, e comece a intensificar mais, lógico que adaptar o seu paladar a... Isso aqui é manjericão, esse daqui é tomilho, tá? Pode ser orégano. Tá? Então, as ervas. Ah, essa aqui é natural. Sim, é que eu gosto de coisas naturais. Mas você também pode comprar secas. Tá? Mas, gente, eu convido todo mundo a tentar um dia. Começar uma mudança. Eu sempre falo isso, um kaizen. Uma mudança, uma pequena mudança diária todos os dias. Diminua o sal, invista em temperos naturais. A saúde agradece, né? Daqui a pouco a gente vai falar sobre os principais tratamentos para celulite, porque eles existem. Até daqui a pouco. Tratamentos para celulite com a doutora Isabel Martinez. Doutora Isabel, os tratamentos dão resultado?
Dão, Ri. Dão. Dão. Porém, você tem que mudar o hábito. Tá, então é uma operação casada. Tá. Sim. Porque o que acontece? Drenagem linfática, gente, massagista, esteticista, amo, massagem, modeladora, creme anticelulite. Aí existem os lasers, né? Que às vezes as pessoas falam assim, ah, mas eu quero saber dos lasers. Radiofrequência, tem outros tipos de laser que não vou entrar em detalhes, tá bom? Que emitem outros tipos de onda, tá? E alimentação equilibrada. Então, gente, a vida, a realidade, eu sempre falo isso. Se você quer ter uma vida saudável, crie hábitos saudáveis. Verdade. Né? E eu desafio a vocês com o maior carinho do mundo a pensar no que eu vou falar para vocês. Tudo que nós vivemos, geralmente, é o contexto do meio que a gente vive. Então, nós acostumamos a comer mais açúcar, nós acostumamos... Porque a gente vai acostumando, é gostoso sentar à mesa e conversar. A mesa é um local abençoado e você começa a comer, né? E bate papo, é uma sensação em família. Só que você pode muito bem determinar o que você põe à sua mesa. E isso faz a diferença. Não sejamos mais 99%, sejamos 1%, porque você vai diminuir o número de doenças crônicas que tem correlação com o seu hábito de vida diário. Então, tem como melhorar a celulite? Eu garanto que tem. Se você tiver consciência e começar a trabalhar a sua cabeça de que você pode e você deve e merece ótimo, melhorar. Ótimo. Vamos às perguntas do pessoal de casa? Tá. Então, vamos lá. Roseli pergunta, quero saber se a celulite muito antiga tem tratamento. No meu caso, é na região interna das coxas. Roseli, a celulite tem tratamento sim. O que acontece é o seguinte, algumas daquelas fibrosas, você viu que tinha um fiozinho que puxava, né? Ele estava mais tenso. Algumas daquelas nós temos que cortar, tá? Então, alguns tipos de tratamento, quando o paciente tem uma celulite, uma certa irregularidade, e tem muitas... Como é que ela vai ver isso no espelho? São buraquinhos, tá? Vamos olhar. Você no espelho vai ver alguns buraquinhos mais profundos. Depois que você trata, você faz o seu tratamento em casa, muda o seu hábito alimentar, tá? Atividade física. Eu não preciso correr uma maratona. Eu posso somente começar a caminhar mais, entendeu? Isso já melhora muito a sua vida, tá? Aí vão ainda existir algumas regiões com esses buraquinhos nos quais o seu médico vai poder chegar lá, que a gente chama de subincisão, tá? Eu faço um buraquinho piquititico, vou com uma agulhinha que tem um nome específico, corto aquela travezinha de fibrose, entendeu? Preencho aquela região e melhoro. Tá? Agora, o que ela pode estar pensando também é que é flacidez. A flacidez, a gente vai trabalhar com tudo isso, massagem, creme, não sei o que, hábitos de vida e mais algumas coisinhas a mais direcionada para o colágeno. Perfeito. Tá? Próxima pergunta. Célia, não tomar água pode piorar ou não tem nada a ver? Célia, água é essencial para a vida, gente. É muito importante você tomar água. Muito importante, tá? Então, assim, tem a ver sim, porque a água ajuda também nessa questão de limpeza. E a celulite, ela é uma resposta à inflamação que também vem de, às vezes, sim ou não, de uma obesidade, de alteração hormonal. Eu preciso de água não só para a celulite, como para o equilíbrio das nossas células. Perfeito. Mais uma pergunta. Não veio nenhuma de homem, né? Homem também tem celulite, tem. Né? Bem, Jussara, por que até com tratamento não acaba a celulite? Adorei. Adorei, Jussara. Nossa, é verdade. Porque assim, o que acontece? Rê, as pessoas imaginam, olha, eu vou tratar e não vou ter mais. Eu vou tratar minha flacidez de rosto e não vou ter mais e não preciso mais tratar. Isso não é real. O que acontece? Você vai diminuindo os graus da celulite. Eu tinha um grau 4, vou para 3, se eu continuar nesse equilíbrio eu vou para 2. E se eu continuar no equilíbrio, às vezes eu consigo ir para 1. Por que às vezes eu não consigo fazer com que o meu paciente não tenha nada? Porque a celulite, ela também tem um fator hormonal importante, tem com características genéticas. Mas o que eu te garanto é, se você tiver uma saúde mais equilibrada, saudável, fazer escolhas saudáveis, né? Faça escolhas saudáveis na sua vida, né? Você vai melhorar. Eu não vou eliminar totalmente, falar, olha, eu não tenho nada, se eu apertar aqui não aparece nada. Não, você ainda vai ter, porque tem genética, tem biotipo, tá? Existem pessoas que são mais ginoides, elas têm um biotipo maior aqui, mas eu consigo melhorar
Muito. Perfeito. Né? Vamos para a mesa da Dalva? Vamos. Ai, ótimo. Suelen também aceitou. Pronto, a mesa está completíssima. Vamos. Vou dar as maneiras de você entrar em contato com a doutora Isabel. Site Clínica Martinez com Z, clinicamartinez.com.br, Instagram Clínica Martinez e no Facebook Martinez Clínica e no YouTube Isabel com S, Martinez com Z. Vai ter live hoje? Vai, Rê. Oba. E no final do ano eu tava tão emocionada que eu queria agradecer, tá? Eu fiquei tão... Mas você tava agradeceu. Meio... Eu queria agradecer a você, queria agradecer ao público em casa, porque foi um ano muito abençoado. Foi mesmo. Gratidão pelo carinho de vocês estarem conosco. Nós estamos aqui, a gente movimenta, tudo que a gente movimenta é na intenção de levar as pessoas em casa um pouco mais de alento ou oportunidades. É às vezes a gente não dá solução total, porque não existe para a vida. Mas são só gatilhos que nos levam ao amor e que você pode melhorar todos os dias. Arrasou. Muito obrigada. E a live? A live depois do programa, certíssimo, vamos mas vamos no Instagram do Mulheres. Arroba Gazeta Mulheres sobre celulite? Sobre celulite. Pronto. Então você fica com a gente até às 6 horas, vai ter aquela mesa gostosa que a gente se diverte. Depois corre para o Instagram do Mulheres, arroba Gazeta Mulheres, que você continua na companhia da doutora Isabel. Nos vemos à mesa daqui a pouco, tá bom? Muito obrigada. Até já. Obrigada por ter aceitado.